Zetas. Alabante. Quanto vaso covarde na gaçuda rebe, anai. Alegre na gaçuda corre. Ele nasce. Aragante de rebe, anai. Elemante de rebe. Elemante na gaçuda cai. Ele ergue em tu raçuda de. Está presente na casa. Xanai com. Tá todo ligado no trono, né? Palácio de Cai. Terra, Sanai. Tachuba. Subiande e vácia. Por amante. Por amante de Vanatsu, né? Aragaito, né? Vanatsu. Aladri que dirimirir que quianta fossa, né? Sério, terra, vácia. Me agarra. Ai. Sandoi, Soramando, Soganade, Soramante, Soberepadui, Soramante, quem quer isso? Narás, Narás. Um dia Deus me disse assim: de como as de rebe, Narás. Eu vou te dar uma ferramenta diferente, Narás. Alavaço de carne, é, vai. Eu não tinha noção de como alaço de roubo, né? Do que era que Deus ia fazer no carro, mineiro gaito. Levanto, é noite de festa, baixinho, aleluia. E Deus já começou a operar, já tem muito tempo. E manasso, e era mandébia. Anasce. Eu não costumo levar surê como a Nácia. Entrar assim no mistério antes da palavra, aleluia. Mas quando eu estava ali, o Senhor disse: você vai cantar primeiro hoje. Levar surê cai. Elemante e derreva surê couvia. Elevar subiu eu como servo obediente. Recaço. Só fiz obedecer a Deus. Ainda tem muita coisa para Deus fazer aqui. Aleluia. Mas eu sozinho não aguento, irmão. Peso. Aleluia. O ambiente não está pesado não, mas quando a gente entra na batalha, aleluia, a gente precisa de reforço. Aleluia. Amém? Traz a Bíblia aí para mim. Cadê? Eita, Jesus. João 8.